Boas pessoal, César Carlos, estamos aqui de volta para mais um vídeo. E esta vez estamos aqui para mais um vídeo de Minecraft. E eu hoje estou aqui numa nova montanha-russa, desta vez chamada The Black Cat. Mas não tem aqui o nome por acaso meu. Espera aí, calma, deixa-me ver aqui. Ride made by Hobo Joe, hope you like it. Come this way to ride. Yes, everybody. Ok, pronto. Fast pass. Ai, caraças. Estou com soluço. Não. Ok, esta é uma normal, eu acho. Espera aí. Caraças, mano. Meu Deus do céu. Espera aí, meto aí um piso. Pronto, acabou-se. Filhas da mãe. Ok, fast pass. Mano, não é para aqui o fast pass? O fast pass é aqui, mano. Ah, mano. Mas eu não tenho nada para fazer fast pass, mano. Espera, calma. Não! Mano, não é assim, peraí. Pronto, já está. Yeah! Tenho fast pass com um bocado de terra. Eu pego no fast pass e passo por tudo. No fast pass, eu passo por tudo. No fast pass, eu sou coisa. Yes, é o que é que eu estou a falar, não sei. Mas ok, vamos lá então andar na nossa montanha russa em 3, 2, 1 e vai! Uhul! Começa a montanha russa Black Cat. Olhem só, pessoal. Olhem só a construção, mano. Tá muito fixe, mano. Tá muito louca. Caralho, eu sempre fico com aquela coisa. Meu Deus, eu queria fazer uma montanha-russa assim, mano. A sério. Sem brincadeira. Quem me dera fazer uma montanha-russa assim mesmo tão bonita. Ok. Prepara. Meu Deus do céu. Que cenário. Olhem só aquela, a subida da Black Cat é que vai ser bem louca, mano. A subida da Black Cat é que vai ser louca pra caraças, mano. Sério mesmo. Bora lá. Opa, debaixo de terra. Debaixo de terra. Eu não sabia que isto ia debaixo de terra, mano. Que louco. Ok. Vamos lá. Eu quero mesmo ir pra lá, mano. Eu quero ir mesmo pra aquela montanha zona louca. Aquela ali, mano. Vai ser muito épico. Meu Deus do céu. Caraças. Só vai, vamos tirar aqui a coisinha, as mãos e tudo. Estamos de mãos no ar. Estamos tipo, uhul! Não, agora é que vamos ficar uhul. Agora é que nós vamos ficar uhul. Chegou a hora, pessoal. Chegou a hora da Black Cat. Chegou a hora da queda Black Cat. Meu Deus do céu. Meu Deus do céu. Pera, calma, com calma, com calma, com calma. Pera, vai calma. Vai calma. Meu Deus. Ai, ficou de noite. Ai. E o Black Cat está a iluminar, mano! LOL! Eia, que louco, mano! Meu Deus do céu! Espera, nós vamos voltar a subir para a Black Cat? Será? Ai não, nós vamos passar por trás. E vamos passar numa montanha quase igual! Vamos passar por uma montanha russa quase igual! Uma montanha russa não, uma subida quase igual! Meu Deus, esta vai com velocidade! Ai não, afinal não vai assim com tanto. Pronto, ok. Pronto. Vamos lá. Meu Deus do céu. Tem aqui um botão. O que é que foi isso? Eu não sei. Eia, que louco, mano. Que louco. Eia, que fixe, meu. Eia, que cenário. Gostei. Muito fixe esta montanha russa. Nada assim de abusado, de coisas exageradas e etc. E ficou uma montanha russa muito fixe mesmo. Gostei pra caraças, olha, ficou de dia já. De diazinho, bonitinho. E acabamos o nosso caminho na nossa montanha russa The Black Cat, pessoal. Acabamos aqui. Olhem só, look up. Depois diz thank you for riding the Black Cat. Please tell me your thought. Oh, pronto, basicamente é isso. Ok. Eu baralho-me todo sempre a ler. Desculpa. Tem aqui um livro. Fast Pass. Ah, este aqui era o livro Fast Pass. Ah, vai para o caraças, mano. Eu tinha que andar sem ser Fast Pass. E se eu quisesse andar agora outra vez de novo, é que eu tinha o Fast Pass. Não interessa. Eu fiz Fast Pass com terra. Mas bem, pessoal, espero então que vocês tenham gostado deste videozinho rápido aqui de montanha russa. Uma nova montanha russa aqui que eu decidi trazer aqui ao canal. Espero que vocês tenham divertido e tenham gostado. Se vocês gostaram, like, favoritem, comentem. Mais uma vez então, espero que vocês tenham gostado e até a próxima. Não se esqueçam, deixem o vosso like. Vamos bombar este vídeo, a sério. Fiquem bem!